Olá, eu sou o Lúcio e hoje eu vou falar um pouco sobre a minha trajetória no meu curso de graduação. Atualmente eu estou no 8º período do curso de Ciência da Computação e eu sinto que recebi várias oportunidades e adquiri várias experiências durante a minha graduação, principalmente em dois aspectos. A PUC hoje proporciona um cenário mais acadêmico e um cenário mais voltado para o mercado de trabalho. E, coincidentemente, eu consegui aproveitar os dois. Eu cheguei a fazer iniciação científica e já estou finalizando o meu estágio. Eu sinto que, além da parte do networking, a PUC proporciona para a gente eventos como hackathons, que foram outras experiências que eu adquiri durante o curso. E tive a oportunidade de conhecer amigos também que usufruíram do intercâmbio, que são parcerias internacionais que a PUC tem. Eu sinto que essa foi um pouco da minha trajetória durante meu curso e só tenho a agradecer a oportunidade.